Calma, a gente tá aí na porta da frente? Eita. Tô atirando, tirei, tá miadaço. Vai passar. Tá, que lugar? Eu vou dar uma olhada aqui por cima que eu ouvi também, calma. O principal. Passou, passou. Mano, mano. Tá miado. Velho, eu devia dar de SMG, mano. Ele ia tomar tanto pipoco. Sim, eu também pensei a mesma coisa, mano. Nossa, só tirei muito no vídeo. A munição, véio. Cadê a munição? Tá, aqui em cima ainda não vejo ninguém. O quê? Munição, né? Ah lá, eles estão chamando, depois que morre. Acho que é nós que tá chamando, pô. Opa, o carro entrando aí. O carro dele desceu. Desceu. Desse jeito? É. Samu passou. Oxe, pulando? Não, a impressão que eu tenho aqui é da menina. Não, é pulando, mano. O carro dentro do NPC pulou. Caramba. Sem munição que tem aqui é da menina. Com a visão do caralho aqui agora, mano. É, tu tá com minha arma também, né? Foda que se os caras vinham pela costinha aqui da montanha, eu tô fudido. Ah, que eu te emprestei, mas. Opa! Eu já te dei, pô. O que é isso aqui? Ô, tem um maluco aqui na frente da sua casa, Diogo. Quem é esse mano aí? Quem é esse cara aí? Não sei, não. Tá pulando, mano. Tá pulando. Já manda vazar, mano. Passou o carro vermelho vazado lá na rua, lá na rua de baixo lá. O carro preto aqui, mano. Os caras de preto aqui, mano. Mata esse cara aí, mata esse cara aí. Tira esse mano daí, filho. Por que esse cara tá entrando na favela assim, retardado? Ah, mano. Dá um tiro pra cima pra ele vazar. Deixa eu ver se eu tenho munição aqui. Eu tenho 97. Passou, passou. Onde, onde? Passou lá na rua. Virou pra direita. É, foi pra direita. Foi pra direita. Vou entrar na sua casa aí, demorou? Caralho, chegaram dando uma porrada no carro. Vai, mas aí tá tendo tiroteio, mano. Tá, pô, que susto, mano. O meu carro vai explodir ali, ó. Aqui no matinho, vou ficar aqui no matinho. Se eles passarem aqui, fudeu. É, fica aí que eu tô aqui em cima da minha casa aqui, dessa galera. Mano, se eles passarem aqui, eu tiro. Ó, passou de novo. Passou. Tá voltando. Dessa vez eu vejo uns carros vermelhos a vocês aí, caralho, que susto. Passando aí na rua. Matou o motorista, o carro parou. Relaxa. Eu vou lá lutear, fica aí. Tô perto dele, pode ficar. Beleza, eu tô dando uma cobertura aqui. Era o que? Era um ou era dois? Máscara. Quem é que tá de máscara correndo aí, ó, no meio da rua? Era um ou dois? Só vi um. Dois. Era dois? Os dois? Era dois. Nossa, ele tá de terno, né? Tão vendo dois corpos? Tão vendo dois corpos? Por que ele tá de terno, mano? Ai, tira em mim! Ai, tira em mim! Ele tá escondido ali atrás do matinho, ele tá escondido atrás do matinho ali do outro lado, eu vi. Não tenho visão. Tem que descer aí. Cuidado. Será que eu consigo atravessar a rua aqui? Não tá arriscado por aqui, hein? Será que eu consigo? E ele vai te matar. Será, mano? Tenho certeza. Se você quiser tentar, arrisca que eu tento pegar ele aqui. Mas eu não vou garantir você que eu vou matar ele, não. Vou de carro, relaxa. Eu vou pegar um carro aqui e vou lá pegar o meu. Mano, vocês estão de costas pra ele, velho. Isso. A gente onde tá também. Onde que ele tá, mano? Que eu nessa não sei. Aí do outro lado. Lá direito, na rua. Calma que eu tô tentando descer. Arrudeia. É que eu não sei onde que tá, mano. Se não, eu vou lá e eu acabo levando bala. Calma que eu tô tentando. Porra, eu subo aqui, mas não sei como é que eu desço. Caralho. Um jeep vermelho. Tô dando a volta aqui. Vou ver se consigo ver ele, calma. Tô num canto muito bom aqui, nossa. Tô dando uma voltinha aqui. Não tô com visão dele ainda. Eu não sei o lugar onde ele tá, mano. Vocês falaram, eu não saquei onde que é. Peguei meu carro. Carro vermelho quem é? Carro vermelho chegando aí. Ah. É roxo, meu. Vermelho, agora, filho. Agora esse aqui é vermelho. Esse aqui é porra, vermelho. Eu tô falando aí, bateu e morreu, eu acho. Um morreu. Aí tá vindo atrás de mim. Vazou. Parece que um morreu, mano. Vazou porque tá atrás de mim, caralho. Ué, mas você tem que voltar então, fi, porque eu tô a pé. Você tem que ir pra favela, pô. É, eu só dá um olé nele ali. Ele tá voltando? Ô, Diogo, já voltei. Oi. Não, ele. Tá entrando na sua casa aqui. Não vi. Beleza, só pede que eu libero. Deixa eu jogar a chave daqui de cima. Aí, vai. Pega a chave aí no chão aí. Peguei. Abriu. Deu um policial pra. Ó, passou. Ali ele passou, hein. Nossa, quase que eu acerto um aí que tava andando. Galera, ali. Se posiciona em modo diferente aí, que aqui ele já sabe onde eu tô. Mas vocês tentam pegar aí de outro canto, tá? Aqui sim. Dá pra pegar o pau. Precisar de água, mano. Água e comida, alguém tem aí, velho? Vem aqui na minha só casa. Tem eu tenho pouca, mas dá pra dividir. Falta que tem que ficar esperto com aquele cara que tá ali, velho. Ele pode ter vazado já, pô. Deixa eu tô rodando aqui a pé, não tô vendo ele não, velho. Tô procurando.
procurando minha casa ali. Tô aqui embaixo da sua casa aqui. Pede pra entrar, pô. A chave tá aí na fechadura só. Bora, gente, bora. Tá indo. Descendo lá pra você ver lá embaixo. Eles não vão descer do carro, eles vão ficar dentro do carro, mano. É, sei, mas a gente mete baixo dentro do carro, né, isso, filho? É. Cara, vamos aprender. Eles estão ali dentro da favela, rodeando lá. Foda que eles podem tentar atropelar, né? Favela, pode ir, a gente pode ali. Ah, o carro daquele é que ele tá parado. Ele já tava lá, já foi. Olha o nosso carro ali. Para aqui, logo, para aqui. Deixa eu ver, não. Tá aqui. Que passou? Já sabe meter mal, mano. Já sabe que a gente tá aqui, mano. Vai continuar? Bora, continua, pô. Pô, os caras nem me esperou, velho. É o tempo. Só vem, Lanzinho, dá tempo de você vir, mano. Relaxa. A gente tá em menor número ainda. É 5, acho que tem aqui. É. Máximo é 6. Então, subi aqui num prédio, hein? Subi num prédio. Eu também subi aqui. Ah, ok. Vamos subir aqui. Nossa, esses lugares pra subir. Tem um S10. Explodido ainda. Não sei. Lá dentro acho que não é, não. Lá no farm. Tô vendo um cara nosso correndo no meio da favela deles. Ah, esse negócio de água vai matar alguém ainda, mano. Já morri tanto de vez. Você não bebeu água, Tonhão? Não, porra, essas paredes com água, que troço chato do cacete. Olha o Tonhão ali correndo. Foi em cima da casa. Negócio, porra. É ruim que eles vão voltar aqui, sabe que a gente tá aqui, fi. Ah, é 100%, tá esperando entrar. Nossa, tem uma escada aqui que você sobe no negócio, mas a escada é bugada, olha. Tô andando lá no meio. Eles tão lá no meio? Não, eu tô andando no meio da favela. Ah, tá. Quero ver esse S10 aqui. Eu acho que tem nego farmando aqui, velho. Nossa, velho, que susto, mano. Com medo de mim, mano. Bora pegar o carro vazado aqui, bora. Vai. Caramba, que eles vão voltar, eles... Cinco cabeças aqui, fi. O que é esse cara aqui na moto aqui, fi? Vai, vaza! Entrei. Na moto? Caralho, esqueci o meu jogo aqui, mano. Eu apertei com o caldo. Vaza. Qual que é o dedo do cara? Não. Só mudei pra lá. Calma aí, pô, tô indo pra aí. Calma aí, espera. Esse cara da moto aqui, eu vou meter bala nesse cara aqui. Não, já mandei vazar. Ah, mas vai que o cara tá com o dinheiro sujo. Tem até chip. Ele não tá aguentando, não. Oh, mano, eu vou matar esse cara. Quer matar esse cara? Eu vou trocar de carro já. Sai de perto. Ai, tô aqui na favela. É. Vamos lá buscar o Lanzinho. Vai um carro lá. Vamos lá todo mundo. Vai. Bora. Daqui eles podem ter ido lá pra nossa favela, né? Ah, eu tô aqui, tá aqui não. Tá. Tem um jeep vermelho aí da rua aqui, né, mano? Ah, mano, vocês têm que frear. Vou no depois. Oi? Depois do hospital. Você tá na sua casa, Lanzinho? Não, tô aqui na boca aqui. Aí eu que. Ai, meu Deus do céu. Ih, deu chamado. Deixou outro do meu. Entrou no outro carro, eu acho. Vai. Ih! Ah, foi avisado que era pra vazar. Deu sorte, hein, que tá na moto. Ah, não deu sorte não, deixa ele. Bora. Tem que falar. Mano, você vem na contramão loucão aí, cara. Foi avisado que o cara vazar da área, mano. Cara, o cara tá do outro lado pra mim. Ele vai falar com ele, hein? Vai me sentar do outro lado. Chama. Ô, maninho, você tá aí, véi? Ele tá lá do outro lado pra mim, mano. Calma aí, acho que vocês estão bugados, mano. Essa caminhonete tava nessa. Vai te bala essa porra, então. Não, pô, ele tá fora da favela, pá. É. Explodiu o carro? Que porra foi essa? Ei, caralho. Ah, esse Igor Alves é amigo meu, mano. Não, você tá fora da favela, não, favela. E aí, mano, tá me ouvindo aí? Tá me ouvindo? Eita porra! O Igor Alves aqui é. Tá me ouvindo aí, rapaz? Tá me ouvindo? Tô sim. Pô, mano, falei que você ia vazar aquela hora lá, velho. Agora o cara bateu em você aí, pô. Do nada você entrou na frente. Em outro lugar. É, o rapaz aí passou aí na frente. Não, pode ficar tranquilo. Vai, pode assustar o cara aí. Pode ver o cara aí, pode tá ferido aí. Tenho medo dessas coisas. Pode ir tranquilo, vai. Venham aqui pra ir lá pegar o carro.
Venham aqui pra mim. Aqui, cadê você? Relaxa, só um só, relaxa. Vem, entrou a tropa toda. Só sobrou aí o mais bobo, pica lá. Vaza aí, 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 vaza aí,
passa só um, um fica lá de fora, vocês passam rápido e atravessa a favela. E a gente fica olhando. Era, não era aqui? Não, você passou, você é passou aí, da pô. Entrada. É lá na outra rua, não? É a próxima esquerda, é a esquerda aí, Chuck. Só pegar a esquerda. Não, não, volta, volta. Até que. Não, calma aí, volta, aqui não tem como entrar, cara. Tem uma ruazinha na esquerda aí, vai. Cara, eu sei, pô, eles ficam já meio nessa rua aqui, né? Aí, essa ruazinha aí, ó. É aquele bequinho ali, tá ligado? É, aqui que vem, nessa rua aqui que eu tô mirando. Aham. Quer entrar aqui? É, dá uma passada, só pra ver se vai ter alguma coisa. Melhor do que passar a pedra. Tá olhando aqui, tá olhando. E aí, Isaac Borges, seja bem-vindo, Daniel. Ainda Pinheiro. Nada, hein? Ninguém apareceu, botou o cara. Daniel. Quer passar lá na frente? Lá naquela lá, não, na parte finge, da frente? Finge que foi embora, finge que foi embora. É, finge que vai embora ali, mas. Pô, não, mas a venda é ali, ó. A venda é naquele negócio. Se o cara estiver agachado ali, ele viu a gente, mas a gente não vê ele. Será? Aquele vermelhinho e azul? É, acho que. É. E aquela. Isso aí. Vamos passar ali de novo, passa de novo. Passa os dois carros agora. Passa um atrás do outro. Passa um atrás do outro. Vai, Diego, pode ir lá também. Vai reto, vai reto, vai reto. Vai naquele outro bequinho lá também. Tem só gente pra... lá? Sei lá, só pra dar. Mas só não, pra ver, né? Era bicicleta, Max. Eu pensei também que era. Esse lá tinha parado. Esse cara deve estar fazendo alguma coisa, tá ligado? Ó, oh, tem um carro parado ali, ali atrás, ali, aquela saveirinha ali, é de quê, mano? É, dá uma olhada naquela saveira ali. Vai lá, aquela saveira lá. Se tem alguém aqui por perto. Tem uma bike ali, hein? Tem uma bike ali em cima. Será que é NPC ou essa é Play, mano? Essa rua aí, ó. Dá uma olhada aí, eu vai vi, reto. Ali em cima, é, dá uma olhada naquela bike ali da direita. Vai lá. Ah, não, NPC. NPC? Não tem ninguém no carro, não? É, dois NPC. Não vi não. Ah, tem muito saveiro aqui, mano. Não é. Tem. Ó, eu tô perto da casa do Ponta Mala Azul aqui já. De eu vocês. Tô perto da Mala Azul aqui. Beleza. Tem nada ali embaixo também. Tem nada aqui na Mala Azul. Carro. Carro passou aqui no pau. Carro passou aqui no pau. Carro deles. Vermelho, tá? Passou tá aonde? Fala aonde? Tá aqui no ponto azul. Tá no ponto azul? A bolinha azul. Tô indo. Você tá lá perto da bola azul? Tá, te vi ali. Chegando. Tô chegando por trás. Meu Deus. Peguei um. Oi, pai. Peraí, que eu tô lá no mapa. Peguei um já. Chegou outro carro aqui, chegou outro carro, hein? Matei. Boa. Cheguei por cima aqui também. Tô indo pelo carro. Era só ele. Era só eles dois, hein? Acho que só tinha os dois, hein? Vou lutear. Ah, velho, que tosse de água chato, mano! Porra! Vou tirar isso aqui. Mano, do meu irmão aqui desligou a internet, mano. Ele não me falou. Tô atravessando a rua, hein? Tô correndo aqui atravessando a rua. Tá. Bom, dá um corvo. Eu crachei, vocês nem perceberam. Não, percebeu sim. Internet. Era do comando aí, né? Uma pistola, tem 72 balas. Os caras tem que entender que o tráfico vai acabar. Vou reviver esse aqui, vou chamar o SAMU. Vai? Vou. Chama rápido. Que a polícia vai vir pra cá, eu acho, hein? Fica esperto. Vai não. Ó, oh, acho que tinha que ir lá buscar os carros, hein, mano. Ficar a pé aqui é foda, hein? Só pega. Tá. Tô escutando barulho de carro, hein? Beleza, só marca. Tá, eu vou ficar olhando suas costas aqui. Vamos só ver qual que é. Pega os carros lá. Vou pegar um. Tô ouvindo a ambulância, hein? Tá, pode. Basta, fica aí no perímetro, eu vou pegar o outro carro, hein? Tá. Fica procurando aí. Cuidado que pode estar vindo mais, hein? Só tinha dois, tem quatro um deles lá. Tá, fica esperto. Você pode subir por cima. Mas eles quando morrem não pode avisar, né? É, mas aí você sabe, né? Se tiver alguém aqui cobrindo. Vai lá rápido. Tô indo com o carro. Peguei. Cadê? Precisa de outro carro aqui. Chegar. É outra viatura, outra ambulância, sei lá. Eu digo, pai. Entra lá no carro lá, bora, seu vagabundo. Ah, mano. Entra primeiro no motorista, xingar, rápido, tá entra no motorista. Pode xingar à vontade, parceiro. Sai daí, meu irmão. Sai daí, entrou sem. É vocês que apoiaram, porra. Falei pra entrar de motor. Vai se meter o pé agora? Calma que eu vou te pegar. Esse cara aqui, o cara vai assustar ali, hein.
Vai deixar? Não, você deixa tá sendo executado, irmão. Deixa ele aí, só pica a mula, sai fora. Vem junto, vem junto. Vai pra onde? Foi executado já. Deixa eu marcar no mapa aqui. A gente vai vir pra cá, ó. Vamos. Marca o posto lá que a gente do caminhão. Posto do caminhão? Beleza. Pegar, posto do caminhão é melhor, posto do caminhão é melhor. Beleza. Vocês lutearam esse cara? Sim, sim, eu peguei a pistola e algumas balas. Esse aqui que eu executei? É. Esse aqui que eu peguei não tinha nada. Pega o celular dele aí, corta a comunicação, tá. Agora se tu manda um recado aqui pra gente. Quê? Eu pensei que você tinha pulado isso aqui, velho, mano. Que lag, velho. Que lag. Eu, caralho, esse cara virou ninja, essa porra. Travou tudo, velho. Acho que ele parou, hein. Parou não. Ah, você vinha atrás. Bota o terror no bandido aí. Ô, chamando ele de vagabundo. Fala aqui. Manda ele que você manda. Você falou Landinho, cara? Não, foi não. Peraí, que a gente vai fazer uma parada. É bom a gente mudar o local, sabe? Porque ficar fazendo todas as vezes no mesmo local, os caras podem depois me bater. Eu sei. De outro, fala, mano. O esquema de vocês vai mudar. De vocês, dessas facçãozinhas merda aí que tá tendo na cidade, tá? Tô, subir morro, estourar a boca do balão de vocês. Ô, qual é o ID desse cara aí que vocês pegaram? Tá? Vocês vão ter que começar a pagar a propina aí semanalmente. Em torno de. A negociação vai ser a partir de 200 a 250k por semana, beleza? E é o seguinte: se não pagar, eu não vou nem pedir, mano. Eu vou pegar. Vou lá dentro da DP atrás de vocês. A partir de hoje vocês estão mexendo com homens, vocês são moleque. Vocês são bandidinho pet chinelo. Então hoje a gente vai começar a jogar essas facções boas. O treino é bagunçado mais não. Eu só quero ver, mano. Eu só quero ver, mano. Avisa, você não quer ver nada. Só quer ver, o cara tá querendo. Cara, tudo tem sua hora, tudo tem seu jeito. Ele virar homem e proteger essa favela direito, esse merda, tá? Só avisa aí. Que isso aqui agora não é bagunçado mais, não, essas florzinhas. Será mesmo? Vamos ver então. Canhão, olha a sua direita aí, porque pode ser que possa vir alguém aí. E é o seguinte, cara, olha o que vocês fazem, mano. É uma coisa, quero ver se esperar tiver tudo armado, parceiro. Eu vou vir buscar os 200k, você fica preparado. Você só vai vir, vai gastar gasolina à toa, vai perder a viagem à toa. Se você não tiver 200k, eu não vou deixar vocês nem farmar mais. Vocês não vão nem vender droga, vai acabar. Vamos ver, mano, vamos ver, irmão, vamos ver. Vocês estão achando que o negócio é bagunçado. Então já vai guardando dinheiro aí pra pagar bastante a gasolina aí. Mas ainda tá caro. Problema pra nós não é dinheiro, mas vocês não vão fazer mais nada na cidade. Vocês não vão. Vamos ver. Esse cara aí tá cheio de gracinha, né, meu? Gracinha, né? Agora, não, tranquilo então, mano. Tá com amor à tua vida larga aí, esse, não? Larga esse vagabundo. Quer tomar-lhe uma balada na cabeça? Larga esse vagabundo que precisa mandar. Cara, ter medo de bala não tinha entrado no tráfico, já. Aí ele não vai lembrar nada, ele não vai lembrar nada, pô. Deixa ele contar pros amiguinhos dele. Vai, porque já tá cagando na roupa aí, essa mocinha. Tá de colherzinho com cueca rosa dele lá. Será mesmo? Vamos ver, irmão. Ele disse o quê? Pica a mula, corre pra lá, vaza. Vai, pica a mula, bandidinho, pé de chinelo. É, o cara tá zoando, agradece, pô, isso aí não... Agradece. Vou matar ele, deixa eu matar ele. Não, mata não, que precisa mandar informação. Mete o pé, mano. Bora, mete o pé. Vaza daqui, tá pica a mula. Ele vai querer entrar em algum carro. Calma aí, mano, tô com dor no joelho aqui, vou correndo não. Você tirou o celular dele, né? Tirou, mas não tá mudando não. Pode ir lá. Passou uma informação aí. Cuequinha rosa. Bora que vai vir gente. Bora. É, o cara já tá direto, tá na cara que é um anti-RP do demônio. Nossa, já. Eu podia ter deixado ele algemado no meio de uma ilha. Não, ele também não pode não. Pode ficar. Pode. Pode sim. Aí vai ter pego um pra mim, pega e deixa ele longe. Deixa ele morrer. Entra na contramão aqui, ó. Entra na contramão. Porque vai vir nele lá de cima. Vem por aqui. Ele vai conseguir nadar com a mão de mão, né? Não, mas ele tá com a mão solta. Eu soltei ele. Bora pra casa. Dá uma pensada que vai fazer, depois vê outro. Pode ir pra lá, Mai. Pode ir lá pra casa, Manzinho também. Pode ir pra lá. Pode ir pra lá agora. Agora acabou a ação. Nossa, na hora que ele parou o carro, Mai, eu sentei o dedo, você matou ele. Eu peguei por cima da laje, mano. Por cima da laje eu vi ele chegar. Ele tava entrando dentro do carro. Eles foram lá pra ver se tinha gente, eu acho, saca? E...
Não acreditaram quando viram as caminhonetes lá. Lá pra mansão? É. Bora.